Olá pessoal, aqui é Thiago Leonardo once again. Bem, esse vídeo é para responder uma questão do Jailton Holanda fez para mim e respondi para ele através de comentário, mas eu vou aproveitar utilizar esse vídeo para poder ensinar um pouquinho para caso alguém tenha a mesma dúvida que ele. A vida dúvida dele é o seguinte: ele tem as duas coisas no Adobe Audition, que é o instrumental acima e abaixo ele tem a voz. E na hora que ele quer mexer, no instrumental e na voz, na hora que ele vai editar, os dois ficam com o mesmo efeito. Eu não sei exatamente o que ele faz, mas ele diz que os dois ficam com o mesmo efeito. Ou seja, ele quer colocar um eco na voz, esse eco acaba indo para o instrumental também. Então, vou mostrar nesse vídeo como separar as duas coisas. Primeiramente, você tem que gravar tudo separado. Então, vocês podem perceber que a primeira faixa aqui é o instrumental. Então, ali está só o instrumental, não vou gravar nada ali em cima. Embaixo tem a faixa da voz. Vocês percebem que também tem outras faixas aqui no programa e que eu posso tudo utilizar. Eu posso gravar voz onde eu quiser. Quantas vozes o programa ele. Compotar? Não, compotar não. Ele. Quantas faixas de voz forem possíveis de acordo com o programa, digamos assim. Então vamos lá, vocês viram aí que eu usei uma faixa só de áudio, uma faixa só para voz, que foi a de baixo. Vamos ouvir então o instrumental na faixa de cima. Esse é o instrumental, vocês podem ver que ele não tem nenhuma voz minha, é só o instrumental mesmo. Embaixo temos a voz, que não foi editada. Vamos ouvi-la. Poderia ser para sempre, se pensasse mais na gente. Poderia ser para sempre, para sempre, para sempre. Essa é a voz. Bem, então eu já tenho o meu projeto pronto. O instrumental em cima, a voz embaixo. Como é que eu vou fazer para, por exemplo, colocar um efeito de estúdio, um efeito de eco na minha voz sem esse efeito ele ir para o instrumental? Então vamos pensar que a gente tem outras faixas de vozes aqui. Vamos pegar. Ops, que é isso? Ixi, tá dando umas ziquezeiras aí no programa. Vamos ver. Mas só para demonstrar para vocês aqui. Suponhamos que eu não tivesse apenas uma faixa de áudio, mas sim três. Então, aqui a primeira instrumental, né? Primeira instrumental. As outras três todas são vozes. E vocês podem perceber que são três vozes em três canais diferentes, obviamente. E eu quero colocar um efeito de estúdio e quero que esse efeito de estúdio fique só nessas três vozes juntas e não fique no instrumental. O que que eu vou fazer? Eu vou silenciar o instrumental. Como é que eu vou silenciar o instrumental? Eu vou clicar nessa tequinha de M aqui, o mute ou mudo. Aí a faixa vai ficar cinza, significa que ela está silenciada. Então sobrarão três faixas de áudio que não estão silenciadas, ou seja, que não estão mudas. Essas três faixas eu vou juntar em uma só. E como é que eu vou fazer isso? Só basta eu vir aqui em Edit, escolher a opção Mix to File, ou seja, mixar tudo para um arquivo só, e vou escolher a opção All Audio Clips, ou seja, todas as faixas de áudio. Quando eu faço isso, o próprio programa vai criar uma outra faixa de áudio com essas três faixas de vozes, tudo junto, ok? Todas juntas. Vamos esperar, o programa está indo. Beleza, criou. Esse aqui são as três faixas de áudio que estavam lá. Vamos dar uma ouvida? Vai ficar meio confuso aí para vocês, porque na verdade isso é só um projeto, né? Acabou o casamento, mas em mim há um sentimento. São as três faixas de voz. Poderia ser para sempre, se pensasse mais na gente. As três faixas já estão aqui.
E vocês vão ver que o programa Adobe Audition, já vai dar um nome para essa faixa que eu acabei de criar aqui. Vai ser sempre a última que tiver aqui no seu canto superior esquerdo. Então, essa faixa que chama Mixdown 10. Se não tivesse nenhuma Mixdown, ou seja, não tivesse nenhuma outra faixa de áudio com esse mesmo nome, seria só Mixdown. Como eu já criei outras antes, essa é a número 10, porque está seguindo uma ordem lógica. Então, vamos voltar aqui para o Multitrack View, que é onde estão todas as faixas de áudio. O que que eu posso fazer? Eu já posso deletar essas faixas aqui, porque as três já são a Mixdown 10. Ok? Aquelas três transformaram em uma só. Então, vou colocar finalmente o efeito de estúdio. O que que eu vou fazer? Eu vou clicar duas vezes nessa faixa de áudio. E vou selecionar aonde eu quero colocar o efeito. Venho em Effects, depois em Delay Effects e Studio Reverb. No caso, eu costumo escolher o vocal Reverb Medium. Dou um OK. Espero o programa fazer o trabalho. Pronto, ele colocou o efeito de estúdio. Vamos ouvir? Acabou o casamento, mas em mim há um sentimento. Eu queria sua volta. O efeito tá aí. Então, agora só a voz tem efeito e o instrumental não. O instrumental está silenciado, eu tenho que colocar ele novamente ativo. O que que eu faço? Clico novamente lá no M e agora sim ele funciona. Então vamos ouvir. Acabou o casamento, mas em mim há um sentimento. Eu queria sua volta, mas você decidiu ir embora. Viu, gente? Muito simples. E agora que eu já tenho o efeito na voz e o instrumental ele tá do jeito que eu quero, não tem nenhum tipo de efeito, é só salvar esse projeto, muito fácil. Eu venho aqui em File, escolho a opção Export, Áudio, e então vai abrir uma janela com as opções onde eu posso salvar esse áudio. Se for essa pasta mesmo, coloco o nome que eu quero, né? O nome é lá. Pronto. Posso escolher se o formato vai ser em Wave, ou se vai ser em MP3 ou qualquer um desses outros formatos disponíveis no programa. E depois eu clico em Save ou salvar e pronto, meu projeto vai estar da maneira que eu quero, só com as vozes com efeito e o instrumental não. Espero que eu possa ter respondido a dúvida aí do Jailton e possa ter ajudado alguém que tiver alguma dúvida sobre esse mesmo processo para não ver mais dúvida. Ok? Então, beijo, Thiago Leonardo. Nos vemos em um próximo vídeo. Bye!